Taishan e John Jones e Poatan hoje? Como é que você vê essa possibilidade? Você acha que quem seria, como seria? Você veria um John Jones derrubando o Poatan, mantendo o Poatan? Como seria essa luta? Não, com certeza o John Jones ia tentar colocar o Poatan para baixo logo do início. Ele não ia nem arriscar, que ele é um cara também muito inteligente, pô, tem um QI de luta, pô, altíssimo, mas na atual conjuntura, essa luta para o John Jones seria muito difícil. Eu acho a Aspinall uma luta mais difícil, bem mais difícil que o John Jones, entendeu? Quer dizer, o cara sempre foi um grande campeão, mas atualmente eu não vejo ele se dando bem com o Alex. Eu acho que o Alex ia, entendeu? Botar, ia chocar o mundo, na verdade. Já, Joinha, te perguntando, cara, você é manager aí dos maiores lutadores, né? Você foi manager do Minotauro, do Anderson, e realmente está impressionante a popularidade do Poatan, sem falar inglês, o que esse cara está conseguindo é algo assustador. Fala um pouco isso para os fãs brasileiros, você que acompanha ele do lado, o que você já viu que mais te impressionou com relação à popularidade do Poatan? Não, lá atrás mesmo, na época do Glory, quando eu comecei a trabalhar com ele, ele já causava um impacto violento com os fãs lá da Holanda, principalmente. Ele lutou, eu assisti várias lutas dele lá, e ele chocou o mundo. Com Jason Wilmers, ele chocou o pessoal lá em Utrecht. Foi uma luta incrível que o Jason Wilmers falou: ah, ele é um boxer, na verdade, ele não chuta, não dá joelhada, e ele, pô, fez de tudo. Quer dizer, passou o programa e, porra, nocauteou lá o Jason Wilmers, em frente aos fãs, e os fãs holandeses são muito chiques, né? Quer dizer, porra, acabaram aplaudindo o Alex. E a popularidade dele, ele é um cara que a luta fala por si própria, entendeu? A luta dele, o jeito que ele luta, entendeu? Ele é um cara que, porra, com luvas maiores, né, com as luvas lá do kickboxing, ele já estava nocauteando, porra, nocauteava praticamente todo mundo. Quer dizer, ele é uma verdadeira encrenca, e aquela história, os fãs ficam loucos, entendeu? Por tudo, é um cara que tem um carisma. Embora ele não fale inglês, porra, ele traduz aquilo tudo na luta, entendeu? Tudo, né? A entrada dele, a música, um cara que, porra, é extremamente inteligente, não só no quesito QI de lutas, mas ele é muito inteligente, ele é um cara que é, pô, abrangente, ele, entendeu? Todo, até aquele ritual lá dele entrando lá, porra, no weigh-ins, ele, porra, é tudo ideia dele, entendeu? Não tive absolutamente nada a ver com aquilo. Ele é um cara que, porra, arrumou uma menina lá, uma maquiadora, para pintar a cara dele, aí aquele ritual dele puxando a flecha, tudo muito impactante. Eu acho que mexe muito com o público. E aquela é um cara de poucos sorrisos, entendeu? Aquela cara de poucos amigos, mas é um cara sensacional. Eu sou muito fã do Poatan, e, pô, você vê aí a legião de fãs aí só aumenta, e a conta bancária também.